Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a minha prima. Oi, gente. Um dia a gente foi no morro desceu o Morro do Moreira, depois a gente subiu e desceu. Aí tá o vídeo aí e eu quero a nossa meta 10 mil likes. 10 mil likes, gente. 10 mil likes. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu já tô avisando isso daí e eu vou falar um negócio. Olha, hoje, na verdade, para, Ju, sai. Aqui, amanhã, eu acho que eu vou fazer eu acho que eu vou fazer uma surpresa para a minha prima. Eu vou contar, mas você não pode, você não pode. Ah, não. Ai, Júlia! Gente, eu não vou poder contar porque ela quer Eu vou ver. perturbar ela a noite toda e saber o que é. Ah, não! Ah, não! Que tal a gente brincar de ganhar de travesseiro com o meu pai? Gente, mas cuidado com o ventilador, que, gente, meu pai trouxe algum queco lá e sentou o ventilador da Fufu. Quer ver, ó? Tá aqui, ó. O ventilador tá quebrado. Mostra aqui. Deixa eu ver se dá O pra ver. ventilador tá aqui. Deixa eu ver, mostra o negócio. Dá um zoom aqui, será que você como dar zoom? Peraí, meu Deus, eu dei zoom demais. Ah, deixa já viu. Gente, você não tem noção. Ele pegou algum queco. Para! Ele pegou alguma xícara e quebrou. Agora, aí a gente tem... Vai que a gente quebra o celular da vovó. Ela matou nós. Ela comprou a película novinha. Então, gente, um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Muito bem, eu sou a Bia. E um beijo. Ai. Quando o celular dela cai. Um beijo. Muito bem, eu sou a Bia. E tchau.